peraí. Aqui. Vai, fecha o macacão, Enzo. A gente espera. Vai. Aí. Pedani, parabéns, Enzo. Vamos começar então a entrega da premiação aí. Medalha de quinto colocado para Eduardo Araújo. Eduardo Palu de Araújo. O Dudu. Medalha de quarto colocado para Felipe Falvi. Parabéns, Felipe. Terceiro colocado, Gabriel Moura. Troféu. Parabéns, Gabriel. Vice-campeão, piloto Enzo Pedani. Parabéns, Enzo. E o grande campeão, Guilherme Quinteiro. Parabéns, Guilherme. Mais uma sapatilha aí da LV. Turma, levanta o troféu, turma. Levanta a medalha, que é medalha. Vai, Xuxa. Pera, Falquinho. Vai, Xuxa. Tem a champanhe agora, né? Ô, pessoal! Gabriel! Levanta o troféu primeiro, por favor! O troféu! Ajuda a Cris! Aí! Agora a champanhe! Parabéns mais uma vez, obrigado pela participação aqui em Londrina. Mais assim, ó! Categoria Sprinter agora, começando pela... Vamos começar então o Sprint pela categoria Novatos, tá? A gente convida os pilotos da Novatos para vir até aqui, já passou.